Gente, vocês viram isso? O quê? O quê? Ué, um garoto flautista. Ele me olhou mais esquisito. Onde? Ali atrás, gente. Deve ser algum músico ambulante. Búzios fica cheio de gente assim, essa época do ano. Aliás, ele deve ser louco de estar na praça num sol desses. É mesmo. Ele não parecia louco. Acho que é essa casa aqui. Ai, tomara que seja de frente pra praia. Imagina acordar todo dia com o mar assim na nossa frente. Eu amei a casa. Cara, essa casa é muito grande. Olha essa piscina. Uhum. Bora colocar o biquíni. Mari, em qual quarto que a gente vai ficar? Onde a Mariana se meteu? Já começou esse negócio de ficar sumindo, cara. A gente mal chegou e ela já tá aprontando. Tá, não é possível. Tá bom, Mariana. Pode continuar se escondendo, porque a gente não vai mais te procurar. Não gosto desse tipo de brincadeira. Quer saber de uma coisa? Tá muito sol. A piscina tá na nossa frente. Vamos logo entrar, porque ficar perdendo Bora. Tempo esperando a Mariana não dá, não. Vou largar essa mochila em algum lugar e vamos. Finalmente, pensei que nunca ia conseguir te encontrar. Quem é você? De onde você me conhece? Eu não posso responder isso agora. O que importa é que você é a única pessoa que pode me ajudar. Eu? Por quê? De onde você me conhece? Começando a ficar preocupada, eu acho que a Mari não tá escondida. É, verdade. A gente chegou aqui na casa faz um tempo. E aqui por perto não tem lojas, então... Para! Eu já tô começando até a ficar com medo. Acho melhor a gente ir atrás dela. Ó, aqui na casa ela não tá. Ela só pode tá na praia. Na praia? E claro, como é que a gente não pensou nisso? Thank you.
Que ele perdeu, Nobre Macabé ganhou. Tá na hora de um novo rei. Um novo rei. Eu vou botar todo o meu empenho pra lhe ver crescido e rico. Vem, noite espessa, e cobre o morro com a mortalha dos mais pardecentos vapores do inferno. O que vocês querem me ver trajado em roupas emprestadas? Eles não confessam o assassinato do pai, mas vivem criando mentiras sobre mim. Ai, Macabé, que tolo pensamento. Chamar de lastimável essa visão. A vida não passa de uma história contada por um idiota. Cheia de sol, cheia de fúria, mas completamente sem sentido. Seja corajoso, Macabé. Seja valente como um leão. Não sacuda seu cabelo ensanguentado. Quem diria que o velho teria tanto sangue nas veias? O que foi feito já tá feito. E agora não tem mais volta.